10 milhões de crianças com até 6 anos vivem em situação de pobreza ou extrema pobreza aqui no Brasil. Um cenário que preocupa ainda mais diante da importância da primeira infância. Gleiciane tem 4 filhos. Conta que o pior momento da vida foi não poder atender o mínimo que as crianças pediam. Ele precisa merendar, almoçar, jantar. E ele ainda não entende de quando eu digo que não tem. Não tem o que dizer. Não tem o que falar para eles. Não tem o que dizer. Onde você... Não tenho o que dizer, eu fico... Eu acabo o meu coração. Não, eu não tenho o que dizer pra eles. Eu fico dizendo que eu vou atrás. Olha, você vai já comer, viu? A mamãe vai já atrás. Nós vamos já ali, ó. Já eu vou resolver. A situação de Sulamita é muito parecida. O filho mais novo precisa de alimentação especial. O que conseguiu foi com a ajuda da entidade. O meu filho, ele chegou aqui, ele não andava... Ele não sentava e graças ao empréstimo que eu já conhecia de muitos anos, ele teve a oportunidade de hoje andar, tá falando. Eu vi uma diferença enorme, imensa. Há 7 anos, a Denilson recebe doações para manter essa cozinha funcionando a semana inteira. Daqui saem 400 marmitas todos os dias. E ele diz que a demanda só cresce. Não é só pessoas que estão em situação de rua que estão passando necessidade, não. Tem pessoas que têm residência, têm as suas casas, mas não têm o que comer. Além das marmitas, a Denilson distribui cestas básicas a famílias de recicladores de lixo. Nossa equipe acompanhou um dia do trabalho dele. Por onde a caminhonete passa, saem adultos e crianças. Tem mãe que até vai pedir por precisão. Porque as crianças ficam, amanhece o dia, pedem um leite, pedem uma cor e não tem. Um cenário que retrata os resultados de um estudo de pesquisadores da PUC do Rio Grande do Sul, que mostra que a pobreza infantil aumentou no país depois da pandemia. Os dados usados são da PNAD contínua do IBGE. A proporção de crianças com até 6 anos vivendo abaixo da linha de pobreza saltou de 36,1% em 2020 para 44,7% em 2021. Quer dizer que cada pessoa da família vive por mês com no máximo R$ 465. E no ano passado, 12,7% estavam na faixa de extrema pobreza. A renda mensal por pessoa não passa de R$ 161. É a taxa mais alta desde o primeiro ano da coleta de dados pelo IBGE, em 2012. O estudo constatou que a maioria das crianças até 6 anos, 65% delas, vivem em famílias que estão entre os 40% mais pobres da nossa sociedade. Em números absolutos, são 7,8 milhões de crianças vivendo na pobreza e 2,2 milhões em extrema pobreza. Entre as regiões do país, o quadro mais grave é o do Nordeste, onde mais de 60% das crianças estão abaixo da linha de pobreza. Apenas o Ceará teve uma taxa um pouco menor. E lá em Fortaleza, conhecemos Sulamita e Gleiciane. Os filhos delas são atendidos pelo IPRED, uma entidade filantrópica que acompanha mães e crianças na primeira infância em situação de vulnerabilidade, inclusive alimentar. O pesquisador que coordenou o estudo, André Salata, diz que ter um programa consistente e regular de transferência de renda é fundamental para começar a mudar esse retrato e que a atenção à primeira infância não afeta apenas as crianças e as famílias. É uma fase de formação onde os indivíduos eles estão desenvolvendo capacidades, desenvolvendo habilidades que são básicas e que são muito relevantes para o seu futuro. Então, o que acontece na primeira infância, né, tem um impacto muito forte, muito grande sobre a trajetória desses indivíduos. É preocupante para o futuro do Brasil como um todo, né, porque a nossa mão de obra lá no futuro que está sendo prejudicada, né, isso significa que lá no futuro a gente vai ter uma mão de obra menos produtiva. Então, todos nós vamos sofrer as consequências dessa taxa de pobreza muito elevada e que é estrutural.